nos apoia. Agradeço o prefeito, o secretário de Cultura, por acreditar nesse projeto. E em breve nós vamos ter uma orquestra aqui de escaleta. Vou dizer um parabéns especial para o pessoal que estiveram em São João da Boa Vista. Ganharam em segundo lugar, né? A dança de salão. Já estou convidada para o próximo. Será o mês de outubro, Marisa? Em Santos, hein? Estarei acompanhando vocês. E quero participar sempre com vocês. Desejo o melhor. Vamos procurar fazer sempre o melhor para vocês. Uma boa festa a todos. Olha, parabéns a todos vocês. Gostoso estar aqui mais uma vez, né? Quando estava de vereador, sempre gostava de vir. Quando pude vir, estar aqui, vocês têm uma energia especial. Uma energia que isso irradia dentro de cada um de vocês. E vem para a nossa vida, contagia o nosso ser, contagia o nosso coração. Parabéns vocês, parabéns a Marisa Matias, a Regina, nossa secretária de Desenvolvimento Social e Habitação. Parabéns a toda a equipe aí do Fundo Social, parabéns à equipe da Secretaria Social, a pessoal aí da melhor idade. Vocês são as nossas pérolas, as nossas joias, a alegria da nossa vida, do nosso povo valiense. Boa festa aí, boa alegria a todos. Muito obrigado. Três.